Oi! Ai, mãe. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Diga oi, dona Fátima. Oi! Gente, eu tava editando o vídeo agora e percebi que eu não tinha feito a introdução do vídeo. Que na hora foi um susto muito grande. Não foi manhã aqui no sítio. De repente começou uma tempestade. Chovendo muito, ventando muito. Acabou a energia, não foi? Foi. Acabou a energia. Aí a gente meio que acabou. Eu só fui gravar quando a fumaça deu fogo, enfim. Tô começando a introdução desse vídeo agora, mas assista, ficou bem legal. A gente passou uns perrenguinhos sem energia, viu? E chegou foi tarde da noite. Chegou tarde da noite, tarde. Mas é isso, gente. Acompanha aí o vídeo que tá bem incrível, certo? Gente, essa criança, Kaique, ele é muito inteligente. Ele pegou esse sleeping tint, abriu. Aí quando eu fui... não me lá cama não. Quando eu fui olhar, ele me leu o dedo e disse que... que foi isso aqui, Kaique? O dedo. O que foi? Ai, tá doendo, tá? Vendo? A atriz de cinema. Gente, uma noite de tempestade no sítio. E do nada, faltou energia. Aí a gente não se preveniu, né? Porque foi de última hora. E vamos acender um fogo aqui, ó. E é chuva de vento, viu? Vamos acender um fogo aqui pra esperar a energia voltar, né? E se esquentar. É muito frio. Ei, vai dar certo. Tá parecendo com largados e pelados isso aqui, ó. É. A criação tá largada aqui. É. Ainda bem que não tá pelado. A chuva tá forte, né? Aí não tô pelado não, né? De lá não veio não, eu ia dar dinheiro a ela. Eu entreguei. Gente, agora já são bem 7 horas da noite, ó. Comecei a jantar e faltou energia, arroz, ó. Cuscuz, carne e chuchu. Cozido. Cozinhar. Tá assim, ó. Aí a gente tá acendendo fogo aqui, rapaz, que vai dar certo, ó. E olha isso aqui, ó. Chuva de vento, ó. Não dá pra ver, ó. Mas a chuva de vento tá ventando muito mesmo, ó. E a lenha aqui, ó. E ventando. Muito. Olha. Ele tá pegando aqui nas lenhas. Pega casca também, não? Acho que não tem casca, não. Ó, aqui tem umas lenhas finas. Eu pego essas lenhas finas que tá aqui, ó. Não tem como pegar, não. Pegando essas lenhas aqui mais finas, ó. Eita, gente. Não dá pra pegar. Não dá. Aí eu vou jantar e o fogo tá ali. Pega, mas não pega. Vamos olhar lá como é que tá. A linha mais fina que eu achei foi essa. As outras não dá pra tirar, não. Agora é esperar, né? Olha. Pega não. Torcer pra que pegue, mas vai pegar. Gente, quando nós tava tudo alegre e o fogo ia pegar. Caiu de novo, ó. Caiu? Caiu, ó. Desligou a luz ali, ó. A geladeira. A energia tá indo e voltando. Indo e voltando. E eu aqui, ó, comendo e... Tá não, tá na tomada. Já sai doido com medo. Ó. Agora vai pegar, se Deus quiser. Porque, ó, mostrei pra vocês que tinha voltado. Não foi nem um minuto, não. Hoje o copo dura pouco. Pois é. Eu tava assistindo, não comemore. E ela foi comemorar, tá que tá ali, ó, todo enroladinho, tá com frio. E é isso. Gente, agora parece que vai pra frente, olha. Eu para a fumaça. Qual foi o segredo? Qual foi o segredo? Não tava querendo pegar. Minha irmã Lucilda pegou e disse que com óleo queimado, óleo de moto, né? Óleo queimado é aquele óleo que a gente utiliza nos transportes. Aí até pirar, não tem, né? Pra lubrificar o motor. Aí, ó. Que pena que pegou beleza. A nossa só foi ela aí, salvou a noite, viu? Ó. Valeu, Lulu. Agora vamos nos esquentar e comer no claro. Não, tá só com a iluminação da coisa. Eita, menino, que o fogo foi bom. Tá parecendo festa junina, né? Tá todo mundo aqui ao redor. Aqui, ó, quando for a festa junina, mesmo que... Se chover, bota para queimar. É mesmo, mas as fogueiras vai pra frente, né? Porque, gente, aqui geralmente nas fogueiras costuma ser chovendo, né, mãe? Aí é horrível pra fogueira pegar. Já estamos sabendo como é que essa fogueira vai queimar em minutos, graças a ela. A noite foi salva por ela. Bata com pra ela.
Só não merece mais palmas porque comemorou cedo demais que a energia voltou. Foi comemorando a energia faltando. Não é, menino? Tá aqui, ó. Eu levei desse franguinho, ó. Foi, lembrou e colocou aqui, ó. Pra pegar aí pra no... Vai cantar, Kai. Canta, Kai, que canta. Canta. Canta assim, uou, vai. Bom dia! Canta. O sol já nasceu lá na fazendinha. Tá cantando, não sai não. E aí, papai? E fogo aqui, ó. Eita, lá vem. Zé, até liguei o flash. Carregado, né? E aí, Di? E aí, amiga? Meu celular descarregado, não sei como é que nós faz. Ah, não Só precisa... tem uma vela. Ainda só tá com a vela só aqui em casa. O celular descarregado. Mas, você tá aí, mulher? Cola aqui o fogo, ó. Gente, agora são 8 horas e não chegou energia ainda, tá certo? Foi parece que foi geral, foi em todos os sítios também na cidade. Olha, o povo tá aqui, a imagem ruim, viu? Tá aqui, pai tá jantando, ó, o fogo tá aqui ainda, ó. E agora é que se está jantando. Eu tô comendo olhar. É a sobremesa. Sobremesa, vamos jantar em casa e Lucida tá dando uma janta de Kaique. E tá aqui o fogo, ó, mais fumaça do que fogo, mas, né, tá trazendo o prego. Ó. Eu disse, foi em todo canto. E a fumaça dessa, viu? Ninguém vai contar uma história de terror? Nenhuma? Nenhuma? Depois que o pulso tá cheio. Não conta mais nada? A preguiça, é? É a preguiça de mais. E mãe? Eu também não. Nunca vi terror nem quero ver. Tem couro, tu quer couro? Eita, gente, ó, o fogo aqui, ó. Não tá comendo. O ruim só é a fumaça mesmo, viu? Puxei, minha filha, como é que vai Não, mas vai contar, né? Não é com a barriga, não é com a boca. tudinho que não vai tirar a barriga. Vai contar? Foi. Pra contar uma história. Porque o pessoal só tinha o pé, ó. A fuçura é a cabeça do boi. Pode também chamar a fuçura. Gente, ele parece que encheu a barriga, não foi de arroz, não. Eu tô trabalhando. Trabalhando de quê? A barriga tá cheia. Tá cheia. A barriga do menino de nó. É bom a gente comer, né? Dá uma preguiça que a gente come, que a gente janta. Ó, gente, ó. Agora também, ó. Olha os cabelos como é que fica, ó. Mas, enfim, né, gente? Passando aqui mais pra encerrar o vídeo. Dizer pra vocês que eu não gravei mais, porque meu celular descarregou. Tava rindo de Didi, né? Que o dia de Lânia tinha descarregado. E o meu logo em seguida também descarregou. Aí a gente foi dormir. Aí lá, paz. Fomos dormir, era 9 horas da noite, 9h30, no máximo 10. Aí lá pra tarde da noite, a energia voltou. Foi em todo o sistema, foi em jardim e sítios também de jardim, que acabou ficando sem energia. Mas foi bem engraçado, que faz a gente refletir sobre a importância de pequenas coisas, como a pessoa, sei lá, acaba se tornando tão dependente até da energia, né? Que é incrível, é incrível. Aí a gente ficou ali até tarde, conversando, tomamos café também, depois que o meu celular descarregou, por isso que eu não gravei pra vocês. Mas enfim, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eita, as galinhas brigando. Eu espero que vocês tenham gostado, né, menina? Vocês gostaram? Vocês gostaram? Gostaram do vídeo? Tu ficou com medo? Você tá usando mais, sente medo do escuro, hein? Minha Nina, eu nem vi ela. Já tava mais os amiguinhos dela, né? Né, Nina? Tava mais teus amiguinhos? Tava. Mas é isso, gente. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, eu vou estar trazendo mais, tá certo? Eu ia fazer um vídeo bem diferente à noite, mas infelizmente, né? Faltou energia, mas é assim mesmo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa o seu joinha. Se inscreve no nosso canal pra gente chegar aos 300 mil ainda esse ano. Porque Deus é mais, a gente vai conseguir. Vamos aumentar a nossa família, né? E é isso, gente. Beijo. Tchau, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Diga assim, ó. Tchau, minhas tias. Tchau, dá tchau assim, ó. Tchau. Eu não quero nem saber. Tchau, gente.